Até o momento, dois reforços já estão confirmados no Santos: Eduardo Bauerman, América MG, e Bruno Oliveira, Caldense. Durante sua última coletiva, o técnico Fábio Carille falou em, no mínimo, seis contratações. Segundo o jornalista Lucas Musetti, da Gazeta Esportiva, o Peixe quer, pelo menos, dois laterais, dois meio-campistas e dois atacantes. Vai melhorar. Podem ter certeza. Hoje foi um dia de muitas reuniões. Pedi para o empresário acelerar a minha continuidade. Eu queria permanecer, dei aval e agora no final da tarde finalizamos esses pequenos detalhes. Vão chegar peças, vai ser melhor, mas os reforços, proposta de jogo e tudo mais ainda vamos discutir. O primeiro passo era a continuidade, disse. Na manhã desta quarta-feira, 15, o Globo Esporte trouxe um novo nome, Renato Chaves, que atualmente defende o Al-Batin, da Arábia Saudita. O zagueiro, de 31 anos, que acumula passagens por Corinthians e Fluminense, foi uma indicação de Carille. Seu vínculo é válido até junho de 2022 e há uma grande aprovação por parte da comissão técnica. Renato é um velho conhecido e, quando estava no Fluminense, rescindiu seu contrato e assinou com o Al-Wahda, então comandado pelo treinador. Chaves é titular e capitão da equipe saudita e negocia sua renovação de contrato. Neste cenário, é improvável que o Santos tenha sucesso na tratativa. Dedé, que vinha sendo especulado, foi descartado por Rui.